coisas, eu rezo para que aquele trabalho possa alegrar, divertir, informar alguma coisa e emocionar as pessoas. Se eu conseguir isso, é o máximo que eu quero. De tudo que eu faço, que eu, o trabalho possa alegrar, divertir, esclarecer um pouco e emocionar, nada mais que isso. E eu tenho sido atendido. Isso para mim é uma glória. Eu tenho dificuldade até de falar. Vou fazer um depoimento para a posteridade no Museu de Imagens de Som. Isso é mais do que qualquer coisa que eu jamais sonhei isso. Quando eu era jovem repórter, os primeiros trabalhos foi cobrir os primeiros depoimentos no Museu de Imagens do Som. Foi do Nelson Rodrigues, João Cabral, de Melo Neto. Jamais me passou pela cabeça de estar aqui. E, no entanto, estou.